Cantate Domino, canticum novum, cantate Domino, omnis terra, confessio et pulcri conspectu eius sanctitas et magnificentia in sanctificatione para que
Naquele tempo, disse Jesus à multidão: o reino de Deus é como um homem que lançou a semente na terra. Dorme e levanta-se no meio-dia, enquanto a semente germina e cresce, sem ele saber como. A terra produz por si primeiro a planta, depois a espiga, por fim o trigo maduro na espiga. E quando o trigo o permite, logo se mete a foice, já chegou o tempo da colheita. Jesus dizia ainda: aqui vemos comparar o reino de Deus. Em que parábola devemos representar? É como um grão de mostarda que, ao ser semeado na terra, é menor que todas as sementes que há sobre a terra. Mas depois de semeado, começa a crescer e torna-se maior que todas as plantas da horta, estendendo de tal forma os seus ramos que as aves do céu podem abrigar-se à sua sombra. Jesus pregava-lhes a palavra de Deus com muitas parábolas, como estas, conforme eram capazes de entender. E não lhes falava senão em parábolas, mas, em particular, tudo explicava aos seus discípulos. Palavra da salvação. O que é que acham que é o reino de Deus? Acho que é isso, é o reino de Deus. O que é que acham que é o reino de Deus? Eu não. Como é que imaginam que é o reino de Deus? Para ser um reino tem que haver o quê? Tem que haver um presidente da República. Não. Num reino, o que é que governa? É um rei, é isso mesmo. Então, primeiro, para ser reino, tem que haver um rei. E nesse reino de Deus, quem será o rei? Deus. Deus, isso mesmo, branco é, ele ainda põe. Então, já sabemos que o reino é de Deus. Agora, pergunto-vos uma coisa. Será que o reino de Deus é assim uma coisa tipo os reis humanos, com um cetro na mão e uma coroa na cabeça? Não. Então, como é que será? Tem uma cartola? É isso? Não. Como é que será o reino de Deus? O que é que vocês acham? Se não é o jeito do reino deste mundo... É um rei que faz o bem? É um rei que diz? Que faz o bem. Que faz o bem, sem dúvida. Sem dúvida, sim. Jesus, afinal, tudo fala no reino dos céus. Mas o reino dos céus não é só o reino dos céus. E eu posso dizer que o reino dos céus é sinónimo de reino de Deus. Se o reino dos céus, Jesus fala no reino dos céus e fala do reino de Deus, ele fala nessas coisas, mas fala a pessoas da terra que vivem na terra. Não é? Sim. Olha, vamos aí acompanhar. Então, pergunto-vos, qual será o sítio onde Deus quer ser rei? Em que sítio é que Deus quererá ser rei? No nosso coração. Muito bem. É isso mesmo. É aí que Deus quer reinar. Quando vocês ouvem a palavra de Deus, entra por aqui, não entra? Sim. E sai por aqui? Não. Então faz um giro para onde? Para o coração. É isso mesmo. Essa semente é a palavra de Deus. Que vem para aqui, que vem para aqui, para o nosso coração. E essa semente começa a acontecer o quê? O que é que começa a acontecer essa semente? O que é que acham? Fica pequenina ou cresce? Cresce. Isso mesmo. Essa semente tem que crescer. Então, é esse o desafio que Jesus hoje nos faz. É deixar que a sementinha da palavra de Deus, que entra hoje pelo vosso ouvido, cresça no vosso coração.
Sabem porquê? Exatamente por aquilo que vocês disseram. Porque o Reino dos Céus está e começa no coração de cada homem e de cada mulher. Então, já sabem, cabe-nos a todos nós seguir esse desafio. Seja louvado o nosso Senhor Jesus Cristo. Seja louvado.
De igual modo, na ceia com o cálice, e dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Deus, o Pai, unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do
notas mihi fecisti vias vitae ad implebis me leti accedite ad Dominum et illumina mihi et facies vestrae non confundentur. Ego sum lux mundi dicit Dominus, qui sequitur me non ambulat in tenebris, sed habebit lumen vitae. Conserva me, Deus, quoniam speravi in te. Dixi Domino, Dominus meus est tu, bonum mihi non est sine te. Dominus pars hereditatis me et calicis mei, tu es qui detines sortem meam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Tantum ergo sacramentum venere novos
Espírito de Deus. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E de paz, o Senhor nos abençoe. Graças a Deus. Ave Maria. Thank you.